Auri Autopeças. Você sabe, né? Pensou em peças, lembrou Auri Autopeças. Gente, na Auri, a instalação é totalmente grátis. Alguns serviços são feitos ali, na hora. E não para por aí, não, hein? Alguns serviços são gratuitos e você, claro, sabe que pode contar com toda a qualidade do atendimento. E você sabe que também você pode trocar vela, óleo, bobina e muito, muito mais. E olha, o serviço é feito ali na hora, tudo. Alguns serviços são feitos ali na hora. Gente, a loja é completa. Você encontra tudo, tudo, tudo pro seu carro ficar novo de novo. E você que é motorista, seja Uber, seja motorista de táxi, de van, você que é advogado, presta atenção, hein? Olha só, é que agora na Auri você tem descontos especiais. Então, não perde essa chance, hein? Você encontra a Auri Autopeças ali na principal dos bancários ou em Bahia, logo às margens da BR-230. Então, já pode entrar em contato. É motorista de Uber? É taxista? É advogado? Ó, pode entrar em contato. 3255-7000 ou 3255-7002. E então, você pode tirar suas dúvidas, pode fazer o seu orçamento, pode dizer já, pô, meu carro tá fazendo um barulho, não sei o que, a pessoa já vai trazer um diagnóstico, tá bom? Então, não esquece, o melhor lugar para que você possa, com confiança, pegar todas as peças pro seu carro, já sabe, não esquece, pensou em peças, lembrou, Auri Autopeças. E vem cá, participa.